E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago para vocês uma gameplay de um jogo muito aguardado, pelo menos para quem é retro games, né? Ontem, dia 8 de maio, foi lançado Raging Justice, um jogo que mistura aí game de beat'em up dos anos 90 e mais uma carnificina total, porque o jogo tem sangue pra caramba, tem violência pra caramba, mas é muito interessante. Pelo menos eu, quando vi o trailer de lançamento do game, achei muito bacana e esperei seu lançamento para comprar na Steam. Ele tá bem baratinho, menos de 30 reais, e parece ser um jogo bem legal, especialmente no modo co-op. Bom, como vocês podem ver, eu tô jogando aqui pela primeira vez, então eu não conheço muito bem o game e farei uma gameplay aí para ver até onde nós vamos, né? Não prometo que vou zerar o game, mas pelo menos pretendo jogar aí o bastante, o suficiente para mostrar o jogo aí para vocês. Em relação à história do game, pelo que eu vi, nada mais é do que, pelo menos na descrição da Steam, fala que tem um monte de bandido, corrupção para todo lado, e aí dois detetives e mais um jovem sai por aí para tentar acabar com esses bandidos. É bem simples a história, na verdade a gameplay é o mais importante, pelo menos é o que eu vi na descrição lá na Steam, né? Quando eu falei dois mais um jovem, é porque são três personagens à disposição. Eu vou escolher um aqui deles, mas eu não sei se dá para trocar ao longo da gameplay. Se der, eu troco e mostro para vocês também, ok? Então vamos lá, né? Vamos curtir o game aí para ver como é que é. Lembrando que trata-se de um jogo oficial, ou seja, não tem como eu colocar para download nada aí para vocês. Mas para quem gosta aí de um jogo no bom velho estilo beat'em up, bem no estilão aí dos anos 90, eu recomendo que vocês vão na Steam e comprem o game, porque ele é bem leve. Pelo que eu vi também, né, nos requisitos mínimos, precisa aí de 4 GB de memória, um processador e também uma placa de vídeo mediana. Eu acho que dá para a maioria de vocês rodar aí de boa. Ah, e é claro, naquele meu PC antigo da Xuxa, eu acho que não rodaria, mas nesse aqui roda de olhos fechados. Tanto é que eu tô jogando e gravando para vocês e em modo full screen, hein, rapaziada. Não tem opção de modo janela, pelo menos não encontrei aqui. Bom, deixa rolar um pouquinho aí da gameplay e já já eu volto e falo com vocês. E aí rapaziada, o que estão achando do gráfico do game? É claro que ele é bastante simples, né? Mas ao mesmo tempo eu achei bem bonito. Os personagens são um pouco de... misturam aí, né, um pouquinho de caricatura, alguns biotipos bem, digamos assim, já tradicionais dos jogos de beat'em up. É sempre um bandido grandão, tatuagem, aqueles cara meio estilo punk, e você é um policial, né? Muito legal, pelo menos achei bastante interessante aqui nesse início, e não é caro, né? E isso também é bastante importante. É um game que custa aí R$26 agora na data de lançamento, então imagina só, né? Vai aparecer alguma promoção por aí e deve ficar ainda mais em conta, então tá bem bacana, bem interessante mesmo. Fora os gráficos, a trilha sonora é bem interessante, e um detalhe que eu percebi logo no comecinho do game aqui é que ele é relativamente bastante difícil, tá? Pelo menos jogando sozinho aqui, você tem poucos continues, se eu não me engano são 7 ou 8 continues, e não é muito fácil não. Pelo menos tem uma dificuldade relativamente avançada, né? Bem elevada, na verdade. Mas enfim, eu tô jogando aqui no PC, mas de qualquer forma, eu acho que mereceria vários outros games nesse estilo. O jogo de beat'em up hoje em dia é muito raro, né? Tá cada vez mais difícil de conseguir por aí. Então, quem sabe dá uma animada aí no mercado estilo retro player e as produtoras se interessam aí de repente para lançar mais games no estilo beat'em up, ou como foi popularmente conhecido aqui no Brasil, estilo briga de rua e tal. Bom, rapaziada, eu vou deixar rolando aí a gameplay. Como eu falei pra vocês, é a primeira vez que eu estou jogando o game. Eu comprei na Steam, então nem adianta ficar pedindo link de download aí, porque a ideia do canal não é essa, tá? O jogo é oficial, então não tem jeito, não tenho como colocar link pra vocês. Aliás, eu nem sei se o game já foi pirateado, mas como no PC é tudo muito mais fácil, é até provável que sim, vocês encontram com facilidade aí na internet. Mas enfim, nem adianta me pedir link aí, porque o jogo é oficial e eu não posso ficar colocando aqui link de jogo oficial, né?
Bom, então é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui. Vamos ver até onde eu chego aqui no game. Torçam por mim, quem sabe eu consigo zerar. Se eu não conseguir, pelo menos tentarei fazer o melhor que for possível, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Ah, e antes de me despedir aqui pra vocês, o que vocês acham de trazer alguns games aqui de PC pra mostrar pra vocês? Pode ser alguns jogos leves, alguns jogos mais simples, ou até um pouco mais pesados, desde que, é claro, o meu PC aguente, né? Mas o que vocês acham? Gostam só de Raspberry? Gostam só de PS2, Mugen, OpenBore? Ou vocês acham também que seria interessante mostrar alguns games de PC, de Xbox, PS3, que não tem o PS4, mas pelo menos no Xbox dá pra trazer alguma coisa, enfim. O que vocês acham disso? Deixem aí nos comentários, por gentileza, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Agora sim eu vou ficando por aqui. Fiquem com a gameplay e por hoje é só. Quem sabe aí eu ganho like e ainda uma inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Oh.
Yeah.
Ah!
Here.